Vida dos camponeses russos na visão de viajantes estrangeiros. Seria incrível possuir uma máquina do tempo e saber como era a vida dos antigos camponeses russos. Mas como isso não é possível, vamos viajar no tempo por meio dos encantadores e expressivos testemunhos de viajantes estrangeiros na Rússia. Vale lembrar que o texto desse vídeo foi extraído do nosso livro 100 mitos da Revolução Russa. O link para a venda está na descrição do vídeo. E agora, voltando ao nosso assunto, vamos ao relato do croata Yuri Križanić, que viveu na Rússia do século XVIII, por mais de 15 anos, e tinha um bom conhecimento de seu cotidiano. Ele observou um alto padrão de vida da população da Rússia, em relação aos seus vizinhos mais próximos, segundo ele. A terra russa é mais rica e superior aos lituanos, poloneses e suecos. Ao mesmo tempo, ele observou que as classes abastadas eram inferiores em termos de riqueza e nível de vida aos estados do oeste e sul da Europa, Espanha, Itália e França. No entanto, as classes mais baixas, os agricultores e moradores da cidade, de acordo com Križanić, a vida na Rússia é muito melhor e mais confortável do que dos outros países. Embora tenha criticado muitas tradições russas, ele escreve que tanto as pessoas pobres como as ricas na Rússia, ao contrário da Europa Ocidental, pouco se diferenciavam na sua mesa. Comem pão de centeio, peixe e carne. Como resultado, Križanić conclui que em nenhum dos reinos as pessoas comuns não vivem tão bem e em nenhum lugar tem tantos direitos como aqui. No século XVIII, de acordo com os contemporâneos, os padrões de vida dos camponeses russos foram maiores que em muitos países da Europa Ocidental. De acordo com as observações do viajante francês Gilbert Roma, que viajou pela Sibéria em 1780, afirmara que os camponeses siberianos viviam melhor que seus homólogos franceses. O inglês John Parkson observou que os camponeses russos vestiam-se muito melhor do que os italianos. E durante as campanhas do exército russo no exterior, entre os anos de 1813 a 1814, os soldados foram surpreendidos pela pobreza dos camponeses polacos e franceses, em comparação com os russos. Putskin Radischevi conhecia as aldeias russas e tinha uma vasta cultura. Segundo ele, ter uma vaca em toda a Europa é um sinal de luxo. Aqui não ter uma vaca é um sinal de pobreza. O relato de Putskin é confirmado por estrangeiros. O capitão da Marinha Britânica Cochrane viajou pela Rússia por 4 anos e escreveu em 1824. A posição dos camponeses locais é muito melhor do que a classe na Irlanda. Cochrane observou que na Rússia
há uma grande abundância de produtos, que são bons e baratos, bem como enormes rebanhos nas aldeias. Outro viajante inglês, em 1839, escreveu que os russos vivem muito melhor do que as classes mais baixas, não só em Portugal, mas também na Inglaterra e na Escócia. O explorador inglês William Tuke, autor de um livro sobre o reinado de Catarina II, afirmava que os impostos eram moderados, os bens eram baratos, a comida era variada. As pessoas estavam satisfeitas com as boas leis. Este império proporciona a qualquer um que cumpra os requisitos de sua categoria fundos suficientes para alcançar o bem-estar. A maioria dos cidadãos russos vive melhor do que grande parte da população da França, Alemanha, Suécia e alguns outros países. Isto acontece com todas as classes. O famoso pesquisador alemão Hauthausen, um reconhecido especialista em agricultura, ao estudar o campo sociológico das relações agrárias na Rússia, em 1843, observou que não há país onde os salários supriam tão bem as necessidades básicas como na Rússia. E com esse último relato, encerramos a nossa viagem no tempo. As memórias desses antigos viajantes nos deram o privilégio de reviver, mesmo que por pouco tempo, esses simples e notáveis camponeses. Devemos agradecer essa honra e desses corajosos viajantes, pois no século XVIII as estradas e os meios de transportes eram bem desconfortáveis, sem contar a demora e os perigos do caminho. O tema desse vídeo foi uma sugestão do nosso inscrito Holy Emperor Roman, German. Você também gostaria de sugerir um tema para os próximos vídeos? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.